User joined your channel. Porra, velho. Qual foi aí? Logo aí, logo aí. Carai. Tentando pegar aqui um Hammer M2, logo a ponto 50. Lugar. Tô na missão aqui, 800 metros. Peraí, eu tava passando 900 metros com o caminhão, os caras sentaram a ponto 50. Desmaiei duas Lugar. Vezes, mas não tomei ainda, viu? Rodei na canela, quebrou o cano. Tá morrendo de acertar, nível, tá mexendo. Eles não vejam lá muito bem, um só me viu. Que eu tava deitadão. Vou logar. Mais ou menos. Um segundo e pouco pra chegar a bala no 900 metros. Porra. Certo, você tá na arma? Você dá pra ver a faísca, tá? É, velho. Quebrou a perna agora, tá fudido. Nossa, falta um só, tô errando. Tô se mexendo aí. Falta um ainda. Caralho, não para, velho. Onde você clicou? Nem deu pra entrar ontem. Cliquei. Fez alguma coisa de bom? Ah, tô fazendo uma grana ali, hein? Eu já botei a visão pra 1500, velho. Continua branco lá, bagulho. Olha pra mim, ainda bem que é foda, tinha fundido tudo. As rodas. Vou lá pegar aquele carro. Pegando a arma dos caras, bom de 20 caminhão que dá pra pegar tudo as armas. Dá pra vender lá, dá uma grana massa.
Olha, 110 aqui, filho. Tem que achar a chave ainda, o bagulho tá no mapa, mas tá meio vazio, tá de boa. Opa! Toquei de veículo. Puta, tem até uma moto aqui, velho. Cê é louco? Eu achei a chave, mas é da moto. Nossa, do carro ainda não. É, só na... Tranca o carro. Ou a moto, é dessa... e eu vou logar. Não é dessa moto, véio. Deixa eu ver um negócio aqui. Cara, a moto tá lá em vivo, tipo, o cara tomou, saca? Passando aqui de moto. Ele é louco. Play. Vamos ver o nick dele. Um que novo, bugou já, já ele que todo certo. Oi! A foto que tá aqui. É. Ana Paula, Tidemir. Batizado de Milena, quem é Milena? Pra quem você quer ver isso? Negócio, cara. Assim. Se é essa chave que fala que é da moto, não é do bagulho. Olha, é do bagulho, mano. Fraga. É da, do caminhão? É do carro, mas fala que é da moto. Ué. Qual o nome da pessoa aí, mano? Márcio. Márcio de quê? Márcio Gonçalves. Quando que ele botou essa foto? Parabéns. Esse cara aqui? Oi. Porra, cara. Olha
Mano, essa agonia é muito louca, velho. Pois só fica a pontinha do coco de fora. E tem que arrumar a grana só. Pra que você quer ver esse cara? Ele ser neto dele. Pra que você quer ver? Nada, porque eu vi Tidemir vir. Ah, Tidemir já tá velho pra caralho. Ah, que tem ideia que ele tá velho? Não, e daí que você quer ver ele? Eu quero ver qual foi o acontecimento. Que acontecimento? Tá aqui, eu vou te mostrar aqui, rei. O meu pai digo eu, velho. Que você tem que ver com a vida dos outros, velho? Quer saber? Vocês não ficam aí futucando tudo o dia inteiro? Não, eu jogo, não fico futucando porra nenhuma, não. Essa foto que eu vi, ó. Pô, você fica futucando, velho. O negócio é doido. Cadê o meu controle? Você se ligou? Essa barriga de bêbado aí, ó. Eu? Ah, vai. Aí vai fazer dança da chuva lá, tá chovendo pra caralho. Eu falei o que no rua. Só vai ver mesmo, não tem dinheiro? Mentira, tem dinheiro sim. Vai lá e compra o meu adaptador aqui, 40 conto. Aí, olha lá, opa! Ah, não foi um casaco. Eu não vou ficar cobrando, né, mano? Ih, rasguei sua blusa. Sai daí, jacaré. Fecha a porta aí. Pariu. Caralho, passou um carro de boot aqui, velho. Tomou. Só encostei com o bagulho. Tem um problema aqui, eu não consigo reparar o carro. Eu clico pra reparar e fica falando, seleciona o serviço. Putz, mano, tem três helicópteros estabilizando aqui. E vai dar bosta. É de boot. Você acha que eu quero ficar instalado? Caralho, velho, só começar a jogar que dá vontade de cagar, velho. Sem querer, eu fui meio que a manete, aí é foda.
rendeu aquela grana toda que a gente tinha? Era o quê? 500 mil por aí, não era? Quanto? Ah, o dinheiro lá, velho. Não, eu tô guardando, pô, tem um monte lá. É só 100 bala também, esse bagulho tem que ficar relando. É, tô ligado. Ah, tá com 6 pentes aqui, dá pra fazer o estrago no veículo. Se dá, mas reparar não dá, só se tiver bugado, mas a roda tá amassada, pô. Tá bugado, mano. Tá novo, saca? Eu dou reparar, não aparece nada lá, tá novo. Aí, reparei sem gastar nada, pô. Que isso, tá usando.